Importante dizer que a entrada aqui é R$ 32, meia entrada R$ 16. E na terça-feira todo mundo paga a meia entrada, que é R$ 16, dá acesso ali ao aquário e aqui ao espaço das árvores. Bora lá conhecer aqui o aquário, estou aqui na parte interna. Aqui tem várias espécies de peixe, olha aqui esse peixe. Abre e fecha a boca o tempo todo, o peixe aqui, ó. Olha ele abrindo a boca e fechando o tempo todo, ó. É como se ele respirasse pela boca. Interessante, né? Nossa, grandão, agora que eu tô vendo. Olha, parece uma cobra. Tá vendo ali atrás, ó? Eita, não pode tocar no vidro. Ali. Ó. Ele se mexendo. Astronomia antiga, olha aí. As pedras. Olha, do município de Guarabira, no ano 2005. Encontrada no solo paraibano, no município de Guarabira, o meteoro. Caiu, meteorito. Rapaz, misericórdia. Um negócio desse cair na cabeça de alguém. Só Jesus na causa, hein? Olha esse aqui, é o Moreia. Olha. Ele fica respirando, será? Ó. Interessante, né? A vida marinha. Olha aqui esse outro. Isso aqui é lagosta, olha. Você ouve o som do mar aí, muito interessante. Aqui ficam os tubarões, cavalos marinhos, aves marinhas, tartarugas. Olha aqui. Aqui são as tartarugas. Nossa, que bichona grande, ó. Tá lá embaixo. Olha aqui uma demonstração de um ninho de tartaruga aqui, os ovos. Nossa, quanto! É o ciclo de vida das tartarugas marinhas aqui, de 45 a 60 dias de incubação. Cada desova tem cerca de 120 ovos. Olha aí. Interessante. Aqui são as cobras. Ave Maria, misericórdia. Tem um negocinho aqui para ela beber água. Já pensou? Queria ver uma cobra bebendo água. Interessante, hein? Olha aí, reflita sobre isso. Quem realmente é o vilão? Tubarões matam 12 pessoas por ano. Pessoas matam 11,417 tubarões por hora. Cerca de 100 milhões por ano. Olha isso. É, meus amigos. É uma bela reflexão, né? Olha, isso aqui foi encontrado um fardo misterioso no litoral nordestino. Ué, mas não abri para ver o que tem aí dentro? Em outubro de 2019, coisa recente. Uma criançada aqui de uma escola, o moço está explicando aí para as crianças. Aqui você passa pela lojinha, você pode comprar algumas coisas aqui para ajudar. Aqui tem essa outra parte, bora lá conhecer. Esse aqui é o Espaço das Aves. Bora conhecer aqui o Espaço das Aves. Ficou bem interessante que essa parte não tinha. Foi criada recentemente. Olha quanto passarinho! Jandaia verdadeira.
com a proteção, a tela protegendo a árvore para que elas se sintam ao máximo integradas com a natureza. Aqui é bem ventilado. Olha esse pavão, que grandão! Como você é lindo! Olha que lindo! Ok! Sei lá, mas alguma coisa que tá me tabulando, pô. Tá o papel como aqui é uma espécie de caverna, tudo aí. Tem os banheiros, uma pia ali para lavar a mão. E esse espaço aqui das aves fica em frente ao aquário. Faz parte aqui do aquário. Bem facinho de chegar aqui. Essa rua é chamada Rua das Lagostas. E ali já é a avenida que dá acesso ao retorno para João Pessoa. Bastante gente. Na terça-feira é bom informar. Uma informação importante, a entrada aqui custa R$ 32,00, dá acesso aqui aos dois ambientes, aquele ali e a esse aqui. E de terça-feira é R$ 16,00, todo mundo paga R$ 16,00. E você que é meu inscrito, muito obrigada pela companhia. Se gostou do vídeo, dá um like, compartilha aí com a galera. E você que me achou agora, seja sempre muito bem-vindo aqui ao canal. Meu nome é Cida Viana, faço lives todas as noites na Orla. Seja bem-vindo ao canal. Muito obrigada pela companhia. Um cheiro no oi. Até o próximo.